Alô, amigos do YouTube, do canal do MC Tiozinho, Adilson Zirade 2019. Venho aí com a corda toda trazendo novos lançamentos, novos ritmos, novos, né? Novos ritmos, novos lançamentos. Em 2014, 2015, 2016 eu fiz o rap dialogado. Agora vou entrar aí no ritmo raga e no ritmo eletro. E vamos que vamos, tá bom? Levando a palavra do Senhor Jesus Cristo em ritmos diferentes. Até porque aquela coisa santarrão já era. Santarrão a maioria tá deixando a desejar. A maioria do santarrão tá pisando na bola. A maioria do santarrão estão no meio de coisas erradas. Roubo de dinheiro, dando de cima de mulher casada, largando a mulher para ficar com a irmã da igreja, entendeu? Claro que não são todos, mas está feia a situação, tá bom? E a gente corre pelo certo. Viemos da periferia, da rua de terra, não nascemos em ruas de ouro, não. Iremos para ruas de ouro com o Senhor, mas não viemos do berço de ouro, entendeu? Para tomar atitude assim, não. Quem toma atitude assim é quem nunca passou no sufoco, né? É para quem se garante nas costas dos outros. Porque quem se garante com Deus não faz uma coisa como essa, entendeu? É quem tá na carne ainda que pisa na bola e dá esse tipo de mancada, tá certo? Então tá aí, MC Tiozinho, Mensageiro Rayad, Adilson Zirade na produção pra você, 2019, beleza? Valeu, é nóis!